Meu amigo ministro Gilson, acabou de chegar aqui em Fortaleza, vai amanhã receber o título de cidadão cearense, nosso futuro, nosso conterrâneo agora. É isso aí, ministro, parabéns pelo seu trabalho, pelo que o senhor vem fazendo pelo Brasil, pelo que o senhor vem fazendo pelo governo Bolsonaro. E aí, agradeço aí o cearense aí, por esse grande título. Ceará mora no meu coração, eu quero dizer que faz parte da minha história, o começo da minha banda, do Celote, foi aqui. Clube do Vaqueiro, no Parque do Vaqueiro. Lancei muito forró com ela. Cajueiro, Brinco, enfim. E não dá pra esquecer do Ceará. Já fiz aqui mais 2.000 shows só no estado do Ceará. Então é isso. E conto comigo aqui, delegado, se precisar. E amanhã quero todo mundo junto comigo lá. Vamos estar lá amanhã. Um grande abraço, gente.